Fala galera, aqui eu tô fazendo mais um vídeo de Pokémon Night pra vocês e hoje estou falando aí do Alolan Tails. Ela é que é um Pokémon atacante barra suporte, Ranger, dificuldade intermediário e de dano especial, tá bom? Eu vou estar falando sobre as habilidades da Nine Tails, vou entrar aqui em progressão, vim para mostrar os status e bora lá. Vamos falar sobre a passiva dela. A passiva dela faz com que caia uma neve sobre o Pokémon adversário. A gente vê aquela neve caindo do céu assim no meio do jogo. Então, se acertar o oponente, você causa dano e diminui sua velocidade de movimento por um período curto tempo. Porém, é o famoso slow, certo? Porém, não é só essa habilidade dela. Tem uma outra habilidade que ataques básicos e skills, né, os moves. Se acertar o oponente, vai marcar um símbolo na cabeça dele, porque meio que uma neve. Que quando você completar esse símbolo, você consegue dar um stun no oponente, né? A única habilidade que não vai marcar o oponente é o Aurora Veil, beleza? Vamos falar sobre os movimentos dela que está aí na tela. O Power Snow e o Ice Wind. O Power Snow, que é um dano em área, é um ataque, né, que ele diminui a velocidade do movimento do oponente, tá? E dá dano. É muito bom para começar, é em área e dá slow. Cara, ela é muito controle, porque o Ice Wind é um dano ranged, né, de longe. É quase a mesma coisa, ela dá uma rajada que nem no primeiro e congelante no oponente, causando dano ao Pokémon em área e o efeito é diminuindo a sua velocidade de movimento por um curto período de tempo. Então, o cooldown da primeira é 5, que nem tá ali da Ice Wind é 8 segundos. E ela tem controle já nos seus primeiros skills, tá? Ela é muito boa de estar se jogando, é um Pokémon muito bom para estar se iniciando. Só que é um Pokémon que você tem que tomar cuidado, que é frágil. Já no nível 4, ela evolui, né? Ela vira a famosa Alolan Tails. E ela pode escolher entre Avalanche e Dex Gleam. Avalanche que tem um dano em área, né? Ela tem uma passiva meio que complicada que pode estar atrapalhando os seus adversários. É que ela dá um jato de gelo frio, né, na direção do oponente, né, e ela forma uma parede. Essa parede que dá dano, tá? A rajada dá o dano. Você pode combar o Avalanche junto com o Blizzard até, porém pode atrapalhar seu oponente essa parede. Mas é uma boa opção de escolha, é um dano em área, mas você também pode escolher Dazzling Gleam, galera. É um ataque, vou estar lendo para vocês aqui, é um ataque com um poderoso cone de luz cegante, deixando o Pokémon adversário incapaz de agir quando esse movimento acerta, por 7 segundos e meio, certo? Eu não tive esse ataque, mas eu creio, eu joguei muitas vezes, mas não prestei atenção, eu acho que ele dá aquele famoso nocaute, né? Nocaute, fala, que ele bloqueia as skills do oponente, até um blink se duvidar. Quem joga com ela e usa ataque pode estar me confirmando, mas eu creio que a tradução está dizendo isso, já que se eu acertar, eu deixo o oponente incapaz de agir, como não dá slow e não dá stun, ele pode bloquear os movimentos, né, as skills ou o famoso blink aí, ou o item ativo do oponente, certo? Qualquer coisa vocês podem estar me confirmando. Mas vamos pro próximo aí no nível 6, que ela escolhe entre Blizzard e Aurora Veil, que é a dúvida da galera, por que Aurora Veil, né? Ah, é buff, o que que acontece? Vamos lá pelo Blizzard. Galera, o Blizzard a gente já manja. Invoca uma nevasca, né, em duas explosões. Tem dois tipos de dano. Na frente do usuário, a primeira explosão causa dano ao Pokémon em área e efeito diminuindo sua velocidade de movimento por um curto período. E a segunda explosão causa um dano ao Pokémon adversário na área de efeito e os empurra. Então, você empurra, dá dano e explode, tá ligado? E ainda comba com a passiva dela de congelar. Então, se a segunda explosão atingir um obstáculo, também causará dano ao Pokémon adversário próximo aos Pokémons de impacto, certo? Dá um dano em área, é Ranger de ataque de longe. Porém, é que quando coloca um Ranger ali, quer dizer que a área de skill é muito grande, tá? Dá um dano enorme, dá uma área enorme na verdade. Mas vamos lá, e 11 segundos de cooldown. Não é tão ruim assim pela última forma. Mas vamos lá para a Aurora Veil. Galera, assim, tirar a vela, ela cria ao redor um círculo que nem na imagem. Um raio de luz. Uma aurora, na verdade, né?
que reduz o dano recebido pelo usuário. Então, e os Pokémons aliados. Então, você e seu time tiver aí dentro, vocês têm dano, vocês vão tomar dano, menos dano, né? Vão reduzir o dano que vocês tomam. Porém, só na área de efeito. E o usuário, tá? Somente o usuário, enquanto o usuário está dentro da aurora, sua velocidade de movimento é aumentada e seus ataques básicos se tornam ataques aumentados, tá? Por 3 segundos. Então, é isso, galera. Se você for fazer ela suporte, você pode usar a Aurora Veil. Ah, eu vou fazer ela dano com a Aurora Veil. Também dá, mas aí você escolhe, tá? Mas eu prefiro ela meio que suporte nessa vibe, porque tem que ter um time fechado, né? Combinar com o time, eu vou usar a Aurora Veil, fica no circo, vamos tentar aqui dentro, tá? Mas é isso aí, com vocês, galera. Mas bora pro próximo, vou falar sobre a Ultimate que ela recebe no nível 9. A Snow Globe. A Snow Globe é o seguinte, ela ataca com a neve fria, né, congelante, causando dano ao Pokémon adversário. É um dano em área, tá? Um círculo enorme. O efeito, quando acerta, causa maior dano ao Pokémon adversário que estão congelados. Então, seguinte. Se você tá na TF, você tá acertando com os Pokémons e você conseguiu completar a passiva e ultar, vai dar mais dano. Se na passiva você ultar e completar a passiva congelando, vai dar mais dano, tá? Então ela dá muito mais dano, nem sei se existe assim muito mais, mas eu vou falar muito mais dano quando você comba com a passiva dela, tá bom? Então vou ler aqui, vou traduzir para vocês, ó. O ataque com neve fria e gelo causando dano ao Pokémon adversário na área de efeito quando acerta causa maior dano a um Pokémon adversário que está congelado. Que tá estunado. Agora, uma dúvida que me perguntaram. Qualquer tipo de stun, se você ultar, você vai dar maior dano? Não. Aqui fala que estão congeladas, então tem que combar com a passiva dela, tá? Isso é bom no X1. Você pode usar uma Aurora Veil, dependendo do build que você tá usando, congelar o cara e ultar, hit kill. Tá. Hit kill. Então, bora lá. Eu vou mostrar os moves, os itens. Então, galera, esse é o item que eu utilizo nela. Eu total de HP, cooldown, especial ataque ali. Tô nível 15, do nível 20, 15, 15, né? O Ice Classic ele acrescenta especial ataque mais 7% aí. Fora que o nível 20 dá 29 é mais especial ataque. O Shelbell, que ele tem uma passiva que quando dou uma skill no oponente, né? Algum movimento, algum move. Ele recupera um mínimo de 60 de HP, né? E quando maior foi o meu especial ataque, né? Mais ele recupera HP, tá? O mínimo é aquilo. Quando mais dano eu tenho, pá, mais eu recupero vida, ok? Eu utilizo esse aqui para combar, né? Já falei em alguns vídeos, né? Ele dá um escudo, você é o próximo, fora do que dá HP. Ele combo com a Aurora Veil. Muito, tá? Me combou muito com a Aurora Veil. Você vai estar recebendo menos dano no círculo da Aurora Veil, você vai ter HP. Então você não precisa ficar botando Você não precisa fazer ela totalmente suporte, tá? Você pode fazer ela um suporte, atacante barra suporte, nem né? Tá ali por dano, e utilizar pelo menos o último item como suporte. Ou fazer o que a galera tá mais fazendo, tá? Eles usam esse item, a faixa, tá? Porque a faixa ele aumenta o ataque básico, né, e o dano físico em 3% aí no oponente e causando com a passiva dela, porque aumenta o básico ataque, né, aumentando a velocidade de ataque ali embaixo. Você pode congelar o oponente mais rápido, tá? Eu tentei testar, na verdade eu testei, tá nível 20, nível 20. Eu não senti tanta diferença na velocidade de ataque. Então, eu consigo soltar as skills, bater no meio da TF, conseguir congelar tranquilamente, tá? É só ter desespero ou não ficar pokeando, que ela é um Pokémon meio de Ranger, né? Então dá pra você ficar pokeando. Então, mas a galera utiliza assim também, é um meio, tá? Eu não senti tanta diferença, mas não quer dizer que seja ruim. E o outro você pode estar utilizando é colocar mais um dano especial para ficar puro dano. Que é esse óculos aqui, que ele aumenta aí cada vez que você pontua, né? Ele aumenta aí, acrescenta mais 8 aí de ataque especial. Fora que o ataque especial, que o meu tá no nível 6, já tá aumentando 4,8 aí de ataque especial.
Ah, vou fazer ela puro dano. Ok. Vou fazer ela com combate, tem uma resistência. Ok. Vou fazer ela com combate com ataque físico. Ok. Dependendo das três formas, não tão erradas, tá? É, dependendo da gameplay do sua, como você vai jogar. Eu jogo mais recuado, mais pelo time. Eu vou ficar mais sossegado, vou pôr barreira. Ah, joga agressivamente, mais umas skills mesmo, vou pôr só dano. Quero combar mais, dar mais stun, com ataque especial, com ataque físico lá, com a faixa. Ok, galera, é com vocês, tá? Mas esse aí é um meio de combar com ela. Eu vou tentar trazer uma gameplay pra vocês, tá? Na ranked, então bora lá. Deixa eu ver os itens que eu tô. Eu vou trocar aqui, não vai dar tempo. Eu usei isso aqui pra mostrar no vídeo que eu fiz e. Deu tempo, eu acho que deu tempo. A gente tem. A gente tem um Snorlax. Será que o Aurora Bell, mano, pra jogar junto com o Snorlax? Eles não tem muito range, né? Não sei, não sei, não sei. Ai, controle. Meu controle desligou. Olha lá, meu controle desligou. Bota fé. Estranho. Show. Tá, vou lá em cima. Ok, ele sempre faz isso. Odeio isso. Ah, fiz um vídeo bacana, tá? Primeiro vídeo mostrando as skills. Vou tentar não, mano. Tem três aí, velho. Feita de blink. Nossa, deu tempo dele. Muito dano, né? Eu vou upar. Eu queria jogar com 10 Blink, cara. Eu vou usar o 10 Blink dessa vez, tá? Só dessa vez. Ninguém. Só porque não tinha ninguém, chegou alguém. Eu vou tomar muito dano, porque é muito dano dos dois, tá? Eu vou ficar printando assim de frente, não. Joguei bonito agora. Ah, morre? Esse ataque Dazzling Gleam, pelo que entendi, ele dá. Deixa bloqueados os ataques do oponente, blink, cura, essas coisas, tá ligado? Tipo, não consegue usar item ativo. E bloqueia os moves, tá ligado? Por algum período de tempo, por isso que eu tô usando. Porque se for isso mesmo, é muito bom, né, numa TF. Bem que o outro combo melhor, né? Você pode jogar a parede e empurrar sem medo. Só que aqui eu uso a Blizzard e Aurora Veil meio suporte, mano. Eu vou usar o Blizzard, que já tem um suporte no tanque. Eu vou fazer dano, que precisa de dano mágico, entendeu? A gente precisa do dano mágico, eu uso nesse time que eu sou o mago. O mago da Horda com tanque. Rotação Mobile Legends aqui, ó. 1-3-1, não sei se o outro lembra. Podia ter pegado a Barry, chega mais rápido. Sai junto, mano. Sai junto porque. Ah! Skill maldita. Essa skill é chata, velho. Essa skill é chata.
Bem, pelo menos não caí, né? A live não tá travando. O conceito da internet melhorou muito aqui em Cuiabá, cara. Tô jogando muito bem também. O esquema é o Rotom, né, meus amigos? O Rotom não. O esquema é o Dragnaw. Esse cara fez? Tentar empurrar ele. Nossa, agora quem contou a habilidade nele? E ele focou eu mesmo, mano. Sem dar sem piedade. Eu tenho que ficar atrás do tanque, velho. Eu fui ver se eu. Só sair dele pra me ver se tava feito o Grenal, né? Pô, como ele não depositou, Jesus? Nossa, tá 11 o jungle dos caras, velho. Tá 11, sabe o que é isso? Ah, ele tem os escape tudo. Boa. Ah, não contou assistência pra mim, cara. Eu dei todo o dano. Esse tanque aqui tem muito dano na skill, velho. Tem como, muito tanque, velho. Tá de boas conexão, mano. Eu tenho que parar de andar sozinho só, cara. Mas nosso time tá muito atrás no farm, velho. Eu não vou sair atrás desse povo, não. Boa, vocês estão postando ali? Ótimo. Tá nascendo, com nível 9, tô de ult agora sim. Se eu conseguir trocar o item lá, eu tenho que participar mais do step, então tá nível maior, né, gente? Só que agora eu vou pegar um nível, porque esse dread é nosso, mano. Tô muito atrás do farm. Começar, time, vamos começar, time. Agora já era. Peguei você também, seu jungle safado. Opa, tentei. Mano, minha ult pegou muito bem. Muito controle. Boa, time, boa. Que foi isso, mano? Que foi isso, velho? Foi um combo. E aí, mano? E aí, comunista não passarão, tranquilo? Não vai dar pra depositar. O cara vai vir pro lá que vem. Chegou, sabia. Usa o bloco aí. Boa. Muito controle. Por isso que eu peguei a Nine Tails, velho. Muito controle. Dá tempo? Quebrou, né? Boa. Vou sair farmando por causa que a gente manja que a gente precisa, né? Eu vou voltar pra base normal, né? Não vou seguir o tanque. Felizmente, desculpa, tanque, não vou fazer essa burrice de seguir você por aí. E aí, como eles não passaram, mano? Curtiu o highlight, cara? Vou fazer mais highlight, mano. Então, espero que você tenha gostado do highlight, velho. Um highlight bem básico, a gente tá aprendendo, mano. Dezidlin, condei, congelei um pouco ali. Beleza, esquece ele. Pô, pegar o tanque. Vamos matar esse cara. Uma kill pra eu, né? Nossa, até agora não uma kill pro pai. Mano, eu não consigo pegar kill de nada inteiro, cara. É incrível. Consigo sim, mas não com esse time que eu tô aqui agora. Eu preciso da ult. A ult tá quase lá. Eu vou matar esse bicho aqui pra não atrapalhar, porque às vezes a gente mira nele sem querer. E tô de ult, galera. O que que eu vou fazer? Eu vou ficar aqui, eu tô nível baixo, nível 11, comparado ao time, a galera toda. Vão procurar o movimento do time inimigo, eles vão deve estar por aí, pontuando, farmando. Não dá pra ver, estão chegando pela rota do meio, chegando firme e forte. Eu vou ficar indo um pouco escondido, tá? Vou aparecer mais tarde no TF. O Grenin já pega essa kill.
Ah, tentei eliminar o Cinderace e ele escapou, velho. Foi porrada minha, mas ok. Ok, nada, foi muita porrada, velho. Acabou morrendo ali. Nossa, deu pra fazer. Bom, matei o jungle dos caras. Beleza. Cara, que burrice, tá ligado? É, dá meio que um spoonzinho também, o Deadzinho, eu vi os caras ficar parados. Muito controle, mano. Ai, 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 galera. Não sei se a gente ganha não, mano. Nem consegui quebrar, não peguei muito ponto, não matei ninguém ali pra pegar pontagem. Gente, 41. Ou vai pontuar 43 se o time segurar ali, cara. Não vai conseguir segurar. Não vai conseguir segurar. Volta 0 hora, não, 0 hora, volta 0 hora. Bem, já chegou. Boa, Snorlax. Ele jogou demais, cara. Tá nascendo, tô nascendo. Boa. Eu vou sair pulando lá. Preciso. Não consegui pegar ninguém na ult, cara. Ah, mentira que os caras pontuou, velho. Eu tô batendo, mano. Nossa, ainda bem que não deu tempo, velho. Ué, que mentira que os caras pontuou, mano. Ufa. Achei que esse cara ia conseguir ali no finalzinho, velho. Ah, deixa eu ver aqui. Eu não entendi muito bem. Eu tava concentrado, né? Que eu entendi, eu tava concentrado, velho. Pô, joguei bem demais de coisa, mano.